Gente, bom dia, boa tarde. Desculpa eu dar o bom dia e boa tarde para vocês sair, né? Aqui, ó. Eu vou, gente. Vou ver que vai dar certo. Se der certo, eu vou mostrar para vocês, ó, gente, deu certo. Eu fiz ela num, como é o nome? Vou fazer ela num, espero que não tenha um dedo, gente, porque eu tenho um ficando a boca assim amarelando. Se der certo, eu vou dizer, gente, deu certo. E se não deu, eu vou mostrar. Mas com a fé em Deus, né? E da vontade que eu tô aí pra fazer pra vocês com ele aí, vai dar certo, né? Que a gente, quando confia em Deus, faz as coisas com amor, pra mostrar pra vocês aí, tudo dá certo. Entendeu, gente? Aí eu vou passar uma margarinazinha assim, ó. Entendeu? Não vou passar muito não, porque não tá muito oleoso. Olha, gente, eu tirei o óleo dessa carne todinha. Tá meia gorda. Então tirei. Vou tampar aqui, não vou precisar mais. Ó, gente, inventei aqui, fiz uma carne aqui. Entendeu? Vai dar certo. O negócio aqui é tirando e tampando, pelo amor de Deus, né, gente? É assim de nível, gente. Aí, gente, ó, vou fazer. Aí, gente, eu tava conversando, minha sobrinha teve aqui hoje, Li. Aí, o marido dela, né, trabalha, vende bujãozinho dele, graças a Deus, né, que Deus abençoe ele, né. Aí ela disse assim, ô, minha tia, eu venho aqui uma hora passar o dia com a senhora e limpar a casa da senhora. Ó, gente, é lindo isso, né? Aí eu falei, é mesmo, minha sobrinha, ela é. Aí quando ele chegou, porque ele passou e ela chegou, né? Aí quando ele veio de lá do bujão. Ó, gente, agora eu vou botar com o molho quente já. Porque como eu vou tentar, né, esse negócio assim, eu tô tentando. Não adianta dizer que sou acostumada a fazer, não. No forno já, né? Vocês viram que eu já fiz umas aí, saiu boa. Aí eu disse, é, minha filha, se é, eu digo, ah, minha filha, Deus te abençoe, né? Mas não é Deus abençoe porque ela disse que vem pra me ajudar, não, né? É porque eu tenho aquele negócio comigo, né? Sempre tem que pedir a Deus, né, por as pessoas, né? E pra Deus abençoar, né? Ontem mesmo de noite, ela, minha tia. Ô, minha tia. Eu falei, oi, minha filha. Ô, minha tia, me abençoa aí. Foi, gente, ela fala assim. Me abençoa aí, viu, minha tia? Eu falei, tá. E manda tio me abençoar. Aí o tio tava dormindo. Aí hoje eu falei pra ela, Josiá, Li tá pedindo aí pra você abençoar ela. Aí ele tava dormindo. Aí chamei. Ele acordou. Aí ele disse, abençoe por mim. Porque ele já tava deitado, né? Aí eu disse, ô, Li. Ele disse que Deus te abençoe. Ela mente. Mas é bonito, né? Por a parte dela, né? Ei, gente, queijo que tá aqui pra ver doer, ó, ó. É brincadeira, não quer nem botar muito queijo, hein? Mas é, gente, porque. Ó, gente, o tanto aqui, ó. É brincadeira. Essa Nil parece que é desastrada.
Gente, nossa, aí vai dar certo, viu? A nota que vocês comerem, ela tá gostosinha. Nossa, aí vai dar certo. Cada inventação, né, gente? Ô, gente, é porque eu gosto de aventura. Eu já falei pra vocês, eu gosto de correr esses riscos de vez em quando, entendeu? Ô, gente. Mas dá certo. Fé em Deus. Oxi. Já operei galinha, deu certo? Gente, eu era arteira, gente. Eu era arteira. Ai, como eu era arteira. Gente, uma vez, ó. Minha mãe. Eu fui lá pra beira do Rio de Treita. Fazendo, tava procurando alguma coisa. Que eu vi o povo falar que tinha ouro, ouro, ouro encantado em sei o quê. Olhe bem. Como eu botei a camada agora, eu vou botar. Não, vou botar o queijo agora não, vou botar isso aqui. Primeiro. Aí, né? Eu fui lá pra beira do Rio. Aí, quando eu cheguei lá. Ó, gente, se eu pudesse fazer de queijo puro, eu fazia. Eu como isso aqui, mas não sou muito. Né? Eu sou logo realista. Aí, cheguei lá na beira do rio. Aí, eu vim. Aí, eu digo, agora vou pra casa correndo pra enganar minha mãe e meu padrasto. Olha que drama. Vocês viram a geladeira minha aberta? Porque vocês não avisaram, dona Nil. A geladeira da senhora tá aberta. Aí ela tá pim, pim. Você não viu não ela pitando aí? Quando eu estiver gravando aqui, se você estiver vendo alguma coisa errada aí, avisa pra dona Nil. Ó, gente, eu tô botando assim, quebradinho, não é porque eu tô, gosto de me indingar, não. Gosto de me indingar, não, viu? Pensa mal, não. Sabe por quê? É porque ela tá quebrando toda. Acho que ela tá gelada. Botei pra descongelar, não descongelou direito, não. É, mas deu pra cobrir. Aí eu subi, gente, a ladeira correndo. É, vu, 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 vu. Correndo. E lá na beira do rio, o rio era longe, longe. Aí pra chegar cá, eu chegava cansando. Aí tinha de ficar cansando. Mãe, mãe. Ô, mãe. Ela, oi, minha filha. Foi o que aconteceu. Eu digo, mãe, eu não conto pra senhora. Ela, foi o quê, menina? Eu disse, ô, mãe, eu tava ali, mãe, na beira do rio, aí veio aquela tocha de ouro, eu acho que era ouro, mãe, aquela uma bacia assim, ainda me guia, ó, aquela bacia assim, aí a bacia veio, de, aí veio, chegou de frente onde eu tava, rodou, fiz um negocinho do jeito na panela assim, ó. Ela rodou, mãe, aí com o cabo desceu, aí, mãe, ih, Teodoro, foi ouro, ai, a sorte da menina veio na porta e a menina deixou perder a oportunidade. Eu, mãe, como era que eu podia fazer, mãe? Ela, ô, minha filha, você pegava o... Repara que ideia. Ela, você pegava, cuspia em cima, o ouro desencantava. Olha que desgrama, gente. Aí eu, e foi, mãe, ela foi. Aí ela, ou então, você... Ela... Ou então, você podia fazer assim. Ó, oh, gente, foi o que ela falou pra mim. Você podia fazer assim. Você furava o dedo e jogava o sangue em cima pro ouro desencantar. Eu fui... É, mãe, ela... Eu digo, ah, mãe, eu sei onde o ouro tá. Gente, eu ainda falei pra minha mãe que o ouro saiu debaixo de um... Quem conhece rio? Não tem um rio, gente, que tem aquele...
Eu acho que é baronesa, poxa, não, tem umas baronesas que é umas brancas, que dá em Rio, negócio de Rio da Mata, essas coisas. E esse era o Golfo, ela chama Golfo, é chamado de Golfo. Aí, ela, você viu, minha filha? Eu digo, eu vi, mãe, ele saiu de baixo do Golfo. Ele veio, mãe, acabou, chegou assim, rodou, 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 ótimo, mentira. Rodou, rodou, e entrou debaixo do Golfo, mãe, lá no... Repara, gente, eu falei pra minha mãe. Ele entrou debaixo do Golfo. Debaixo do... No final do rio, mãe. Ele entrou debaixo do Golfo. Sei onde ele tá. Aí, mãe, Teodoro, será que tá lá? Meu Deus, ó. Minha mãe, gente. Com idade, já com idade boa, ainda acreditou. Gente, isso aqui não tá oleosa, não. Ela, Teodoro, será que tá lá? Teodoro, se ela viu entrar lá, deve estar lá. Olha, gente. Teodoro é meu padrasto. É brincadeira. Aí eu fui mostrar ainda ela. Aonde eu fui lá? Cheguei lá, fiquei de cá de cima. Foi aí, mãe, ó. Aí tinha um pau. Ó, mãe, eu tava aqui em cima desse pau com o pau no meio d'água. Ó, mãe, aqui tá bom já, gente. Só pra mim e ele, né? Mim e ele não, pra vocês também, né? Mas não vou fazer muito, não. Vou botar esse queijo é todo, gente. O negócio tem que ser gostoso. Ah, não, já tô me perdendo toda, gente. Meu neto já gosta de comer isso aqui, ó. Aí eu digo, ó, tá comendo não, fica me fazendo minhas coisas, viu? Eu desgrama. Ah, tá bom, vou botar mais um. Daqui eu tô com o cachorro aí, né, gente? Gente, será que vai dar certo? Aí a gente foi, quando chegou lá e minha mãe ficou olhando, tá onde, minha filha? E foi ali, mãe, ele entrou ali, minha mãe, ele entrou ali. Aí ficou ela e Teodoro lá espiando esse negócio sair, saí com gente, que não tinha pega de nada. Aí a gente subiu a ladeira de novo. Oi, gente, eu era brincadeira. Eu era muito arteira, gente. Eu era arteira, mas também eu era, né, que botar pulo. Eu era muito sapeca, gente. Arteira no mundo. Aprendi, gente, tudo só em Deus. Toda a vida fui assim. Ninguém me ensinava nada, não. E uma que as mães de tremer não agravando, não agravando, não tinha essas paciências, né, gente, ensinar. As de hoje não, as de hoje ensino, se não aprende como quer, mais de primeiro. Ai, ai. Espera. Uma vez eu botar esse arroz aqui, porque eu. Uma vez eu me lembro, gente. Eu comprei um pano bonito. Bonito. Ô, pano bonito, danado. Aí minha mãe fica aqui, olhando que é que nem o aponto aqui nessa cozinha. Passando um paninho por cima, né, gente? Ele gosta tem que baixar o fogo, né? Bem baixinho. É um queijitão. Gente, eu ainda tô com vontade de botar mais queijo por cima. Queijozinho de... Queijozinho em pó. Seja, se eu boto ou não boto. Tô com medo. Eu boto ou não boto. Tô com medo. Eu boto ou não boto.
Tô com medo, só um pouquinho. Ô, gente, pra gente fazer uma coisa com pena, não adianta, né, não? Fazer logo um negócio... Né, gente? Fazer logo um negócio gostoso. Aqui, ó. Eu mesmo vou comer o meu neto. Botar um gostinho do saco do velho dele, ficar gostoso. É a pimenta, gente. Não leva maldade não, viu? A pimenta. Que é do saco de velho. Aí, gente, eu comprei um pano bonito. Bonito. Aí, pra mãe fazer um vestido pra mim. Eu já tava ficando mocinha, né? Gostava de dançar. Quem não tem que fazer, percura, né? Bota a panela pra vocês verem lá, ó. Aí eu falei, mãe... Ia ter uma festa lá no mundo, chamava Amber. Festa, e aí, menino, não te conto. Eu quero ir com essa saia. E mãe, ah, não vai dar tempo de costurar, não sei o quê. Minha mãe fazia roupa volante, aquela saia volante. Hoje em dia tá na moda de novo, mas antigamente só o que vestia. Depois caiu da moda, agora saiu. É, saiu, né? Aí minha mãe disse, ah, eu não vou ter tempo de costurar. Isso é o quê? Aí eu digo, tá bom, me aguarde. Minha mãe tinha uma máquina. Quando minha mãe tava fazendo, ficou ficar de olho. Ali, ó. Porque ela não ensinava, não, gente. Minha mãe é muito boa, mas vai paciência pra ensinar, não. Ela dizia que eu era doida, sei o que, não tinha paciência pra ensinar nada. Aí minha mãe saiu, gente. Foi bom porque eu fiz do meu jeitinho. Minha mãe tinha uma de ver aquela saiona grande que cobria meu joelho. Peraí, me aguarde. Gente, eu peguei o pano volante. A saia volante. Fui dobrando, cabelo, não cortei primeiro. Aí, depois que eu dobrei ela bem dobradinha, eu amarrei ela em cima, assim, ajeitei. Eu peguei uma agulha e ajeitei ela em cima, ó. Pra me ver como ela ia ficar, se eu tava dobrando ela certo. Aí, acabei, eu abri a roda dela. Ficou do jeito que eu queria, peraí. Aí, eu vim meter a faca assim, a tesoura, opa. Em cima. Acabei metendo a tesoura embaixo, assim, ó. Do mesmo jeitinho. Gente. Olhe bem. E aí, gente, baixei o pau na máquina. Costurei. E era um pano bom, daqueles que chamam pra comer dergal. É dergal que chamavam. Aquele pano grosso, de listra. Mais lindo pano, bom. Eu tô olhando o pano hoje. Aí, gente, quando minha mãe chegou... Ela viu... Gente, eu tirei uma tira assim, ó. Bem largona assim. Aquela tira de fora a fora. Aí fiz um cinto, gente. Um cinto dobrado assim, ó. Não fiz aquele cinto fino, não. Fiz aquele cinto grosso. Dobrei. Fiz aquele... Aí dei duas costuras. Vai ficar bem feito, ó. Eu dei uma costurinha aqui. Aqui, ó. Vocês vão entender. Fiz disso, ó. Ó. Aí eu dei uma costura aqui, ó. E deu outra cá, ó. Ficou aquele cinto tão bem feito, ó. Com aquele... Ah, aqui no final eu fiz disso, gente, ó. E nunca tinha feito. E cá. Fiz o jeitinho do... Aí, gente, eu peguei uns pedaços de paninho. Fiz o tipo assim, ó. Como um negócio de calça, ó. Fiz isso assim, ó. Costurei bem costuradinho e fui botando. Assim, gente, depois, ó. Fui botando assim, ó, compridinho, ó. Aí eu me lembro que eu botei um aqui, outro aqui assim. Botei quatro. Duas na frente e duas atrás. Acabei botei o cinto por dentro. Aí deixei lá, gente. Com medo, eu digo, mas mãe não vai achar que isso aí... Gente, não é um negócio não. Saiu mais bonito que a dela, porque a dela, ela cortava. Ela fazia muito comprida. Ela fazia mais comprida. Então você vestia, ela ficava rodada. Minha mãe sabia cortar a volante. Ela fazia... Minha mãe costurava pra todo mundo naquela tibina, pra Deus e o mundo. Ela fazia roupa, fazia vestido, fazia tudo. Mas como ela fazia mais comprido um pouco, a roda dela ficava mais embaixo, pegava mais embaixo. Aí não ficava, né? Como a minha eu fiz curtinha, ela já desceu já toda, ó, rodadinha. Quando minha mãe chegou, ela viu lá. Ó, gente, foi o que ela falou.
Você fez, não fez? Se você botou o pano a perder, vou te dar uma surra, gente. Esse pano foi o corteiro. Vou te dar uma surra. Era assim que ela dizia. Menina, quando minha mãe foi lá, que pegou a saia, que ela abriu. Aí a saia toda bonitinha, volantezinha, toda... Aí ela tinha uma mania de medir pra ver se é uma ponta maior do que a outra. Aí ela pegou a saia assim, dobrou e botou a ponta tudo igualzinha assim. Sabe o que ela falou, gente? Sorte sua. Porque se tivesse mal feito, aí ó, a de primeiro não alisava não. Mas como tava vivendo, sorte sua. Eu era brincadeira, gente. E daí pra cá eu fazia pra mim, fazia pra minhas colegas, fazia pra mim, pra minhas colegas, fazia vestido. Se eu vou costurar hoje assim, esse negocinho, essas bombas, eu faço. Tchau, Deus abençoe.